No OF Notícias de hoje, você confere o último episódio da série Comunidades e Bairros, edição Otávio Rocha. Saiba mais também sobre o processo de contratação de médicos aqui no município. Apoio Centro Empresarial de Flores da Cunha. Conectando histórias, construindo futuros. Florence, Fante 50 anos. Juntos crescemos e escrevemos novos caminhos. Oi, gente! Hoje é terça-feira, 30 de março, mais um F Notícias no ar. O Hotel Dona Adélia é herança de Otávio Rocha. No último episódio da série Comunidades e Bairros, você conhece mais desse espaço e do Distrito Florence. Acompanhe! Pensou em Otávio Rocha, lembrou do hotel e restaurante Dona Adélia. Com 50 anos de história, o lugar é referência em hotelaria e muito procurado por quem vem a Flores da Cunha e região. O empreendimento, hoje liderado pela filha de Dona Adélia, Helena, e Valdomiro, esposo de Helena, mantém as raízes e a tradição do bom atendimento. Eu acho que isso vem desde a Dona Adélia, né, que ela deixou um legado para a família, que era o bom atendimento, atender bem o pessoal, saber entender, tu no olhar já tem de identificar que o cliente, que o hóspede gostaria de ter, a maneira de tratar de um para outro, são pessoas diferentes, tem que ter um jeito de tratar, porque você tem que ter um jeito especial e outro, qualquer coisa serve. E o atendimento familiar então, né, e tem assim, gentileza, gera gentilezas, né? Então, isso, acho que isso foi o que cativou, que minha mãe era sempre uma pessoa muito, muito alegre, meu Deus, ela cativava todo mundo. E não vai pensar que ela tinha as palavras bonitinhas para falar. Era de cima, né? Mas era o jeito dela, e com aquilo ela cativava as pessoas, sabe? Então, é esse tipo de tratamento que as pessoas procuram, que às vezes não encontram mais em outros lugares também. Otávio Rocha, uma localidade que se destaca pela força e garra, pela incansável vontade de crescer e ser melhor. Seja pela beleza do campanário, do casarão dos Veronese ou pela cantina Slaviero, que clama por melhorias. Essa vontade está lá. E definir este lugar em uma palavra, ainda que seja difícil, o povo tenta. Como tu descreveria em uma palavra o povo de Otávio Rocha? Acolhedor. É um povo muito acolhedor. Um povo que te recebe bem, gosta das pessoas. Então acho que é acolhedor. E se todas as dicas e lugares que mostramos até aqui não despertaram a tua curiosidade, para finalizar, fica aqui mais uma dica de tudo o que tem de melhor em Otávio Rocha. Bom, além da nossa gastronomia, que é excepcional, principalmente através do Menarrosto, que é o prato típico de Flores da Cunha e que é servido com muita destreza aqui por Otávio Rocha, nós temos diversos pontos turísticos, como o Túnel da Uva, que é esse que nós estamos agora, e também o Espírito Comunitário, que é o diferencial da nossa Fecouva. A próxima localidade visitada pelo Jornal Florence pode ser a sua comunidade ou o seu bairro. Fique ligadinho na nossa programação. E agora, uma ótima notícia para o município. Estão abertas as inscrições para o processo seletivo que contrata médico clínico geral. As inscrições são gratuitas e podem ser realizadas pelo telefone 3279-3600 até o dia 7 de abril. O edital completo e mais informações estão disponíveis no site www.floresdacunha.rs.gov.br. Nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos. Autoelétrica e baterias Silvestre.
desde 1976. O que te mantém bem informado, você assina embaixo. Jornal O Florense. Esta segunda-feira estivemos acompanhando mais uma sessão ordinária na Câmara de Vereadores. Agora, além de te contar dos projetos que estão tramitando por lá, vamos ampliar a cobertura no Legislativo. Para isso, eu vou chamar agora aqui com a gente o nosso querido Enzo Manfron. Tudo certo, Enzo? Tem novidade, então, na próxima semana? Temos novidade, Bernardo. Tranquilo? Tudo certo? Tranquilo. Olá, pessoal de casa. Pois é, a partir da próxima semana, temos novidade. Nós vamos acompanhar o dia a dia dos vereadores e mostrar o que está sendo feito por cada um. Você, eleitor, que votou e elegeu seu candidato, pode também fazer o seu questionamento e solicitação, que levaremos ao Legislativo. É o FTV mantendo o compromisso de estar inserido na comunidade. E para finalizar, teve sessão na Câmara de Vereadores ontem e teve até um certo descontentamento com algumas coisas vindo de um vereador. Vamos acompanhar, Bê? Vamos lá. Roda pra gente. Na sessão ordinária desta segunda-feira, dia 29, foram aprovados 3 projetos de lei e uma moção de repúdio. Os projetos contemplados foram a alteração do Código Tributário Municipal, crédito adicional para a saúde e compra de automóveis pela Prefeitura, todos aprovados por unanimidade. A moção foi de autoria do vereador Ademir Barpi e repudia as altas no valor da gasolina. A intenção dessa moção é apresentar nosso descontentamento com a situação atual em que somos submetidos através dos preços dos combustíveis. A gente sabe que o momento que a gente está vivendo é um momento difícil, um momento de pandemia, um momento de nos resguardarmos, mas temos que trabalhar. E tudo se torna mais difícil no momento em que o nosso trabalho é afetado pelos aumentos dos combustíveis, queira ou não, ele é o que move o nosso município, o nosso estado, o nosso país. E durante a sessão, o vereador Carlos Roberto Forlin ressaltou o seu descontentamento com a falta de participação do MDB, Movimento Democrático Brasileiro, na mesa diretora e nas comissões. O MDB em Flores da Cunha, aqui na Câmara de Vereadores, é composta por 3 vereadores e tem uma representatividade de 33% da proporcionalidade na Câmara. Infelizmente, não tivemos a graça de participar da mesa diretora e de não presidir nenhuma das comissões. Manifestei a minha indignação, isso mais uma vez na minha fala, mostrando que o MDB precisa ter essa participação. Como em administrações passadas do Legislativo, outros vereadores também foram convidados e tiveram sua participação. E hoje ressaltei aqui que o MDB não está sendo ouvido. E não só o MDB, mas sim 33% da nossa proporcionalidade, que é a população lá fora. 33% da população que também não está sendo ouvida. Então fica aí a minha indignação, também uma das formas de expressar o meu descontentamento, o descontentamento da bancada hoje com essa situação. É, vamos acompanhar de perto nos próximos dias e entender melhor esse descontentamento. Essa edição do F Notícias vai ficando por aqui. Obrigado pela sua audiência e pela sua participação. Nos encontramos amanhã em mais uma edição e lembrando que você pode nos acompanhar pelo Facebook, Instagram e YouTube. Não se esqueça, o FTV. A gente fala, ouve e se vê aqui. Até logo. Apoio Centro Empresarial de Flores da Cunha, conectando histórias, construindo futuros. Florense, Fante 50 anos. Juntos crescemos e escrevemos novos caminhos.